haja libertação em nome de Jesus. Amém. E esse final de semana, nós estivemos lá em Belo Horizonte, numa conferência, e nessa conferência o apóstolo Joel, eu fiquei muito impactada. Eu falei ontem, numa reunião que nós tivemos com coordenadores e com os levitas, eu fiquei muito impactada, porque na quarta-feira, quarta-feira passada, Deus tinha dado uma palavra com um título meio incomum para mim. Quando ele começou a gerar a palavra no meu coração, ele falou, eu quero falar de velocidade. Eu, velocidade, mas, Senhor, eu estou procurando uma palavra, estou buscando em Ti uma palavra, Espírito Santo, o Senhor está me falando velocidade. E foi quando foi gerada aquela palavra, na quarta-feira, Deus falando de velocidade, Elias e a carruagem e a velocidade. Quando nós chegamos lá na conferência, o apóstolo Joel começou e falou assim, eu vou falar de velocidade. Eu já falei, só falta, falei para o João, só falta ele abrir em 1 Reis 18 e só falta ele falar de Elias e da carruagem. Aí ele abre 1 Reis 18 e aí começou. Os mesmos termos, as mesmas palavras. Eu falei, gente, nem se a gente tivesse sentado, eu falei ontem, se a gente tivesse combinado assim, vamos sentar, vamos escrever uma pregação a quatro mãos, vamos buscar de Deus e vamos fazer uma coisa junto, não dava tão igual. Aí eu falei assim, Jonas, só falta ele abrir em Isaías agora. Aí ele abre em Isaías, não, eu não acredito. É realmente o Espírito é o mesmo, mas olha, é o mesmo em vírgula, ponto. E aí, quando ele acabou de pregar, aí as pessoas que tinham estado aqui na quarta-feira foram falar com ele também. Ele falou, isso aqui é que eu assisti brincando, nem tinha subido o culto, não tinha ainda feito, não tinha ido ainda para o Yahuk TV. Ele falou brincando, isso aqui é que eu assisti na Yahuk TV e copiei. Mas não era, claro que não era, nem estava na Yahuk TV. Realmente o Espírito é o mesmo. E Deus, se ele falou de uma forma tão forte, de uma forma tão igual, é porque Deus está com pressa e Deus quer velocidade na tua vida. Amém? Você tem dúvida disso? Ontem mesmo eu estava falando, antes de nós abrirmos o nosso texto, eu estava falando que eu perguntei algumas vezes por que Jesus escolheu esse tempo, 3 anos e meio, para estar com seus discípulos preparando. E eu cheguei a uma conclusão de que ele quis mostrar o quanto, mesmo nós sendo muito sérios com Deus, como eram os discípulos e como eram todos aqueles que o seguiam, mesmo eu deixando tudo para segui-lo e ficar ouvindo a sua palavra, se eu não for cheio do Espírito Santo, eu vou ter pouca eficácia. Fala, eu preciso ser cheio do Espírito Santo para ter muita eficácia. Sabe o que é eficácia? É você fazer muito bem feito, com excelência, toda a tarefa que é colocada diante de você. Se você olhar para os apóstolos, depois do dia de Pentecostes, depois de serem cheios do Espírito Santo, é uma diferença incrível. Até os teus defeitos, eles são minimizados de uma forma tão drástica que parece até que você é perfeito, mas não é. Claro que não é. Mas você olha para João, e João, antes de Pentecostes, ele queria mandar fogo do céu e matar todos os samaritanos, só porque os pobres dos samaritanos não queriam deixar Jesus e os discípulos passarem por Samaria para encurtar o caminho. Por um motivo totalmente supérfluo, e mesmo que o motivo fosse grave, nunca ele poderia desejar matar os samaritanos, mas ele desejou. Ele e Pedro, eles queriam realmente que fogo do céu descesse sobre os samaritanos, e não era fogo do Espírito, não, era para matar. Mas aí, depois dele cheio, esse era o defeito de João, ele era impetuoso, ele tinha a justiça própria, mas depois que ele foi cheio do Espírito Santo, você vê em Atos capítulo 8, um apóstolo João, que vai para Samaria dessa vez, sabe para quê? Para ser instrumento de Deus e batizar. Quando ele impunha as mãos sobre os samaritanos, todos eles eram batizados com o Espírito Santo. Olha que diferença, questão de pouquíssimo tempo. Então eu quero dizer
dizer que deu o Espírito Santo, você ser cheio do Espírito Santo, você se torna uma pessoa muito mais forte, uma pessoa muito melhor, uma pessoa com um índice de erros muito menor e com muito mais eficácia. Nós precisamos do Espírito Santo. Fala, eu preciso do Espírito Santo. Eu preciso do Espírito Santo. Sem o Espírito Santo, olha, aí os nossos defeitos, eles ficam completamente aflorados. Mas o Espírito Santo de Deus, ele funciona como um prumo. Sabe o que eu vou ler? Não precisa abrir, porque o nosso texto não é esse. Mas eu quero ler para você Amós 7, versículo 7. Se você quiser anotar para você ler na sua casa. Mostrou-me também isso. Eis que o Senhor estava sobre um muro, levantado a prumo, e tinha um prumo na mão. Foi essa visão que o profeta Amós ele teve. Ele viu o Senhor em cima de um muro. Que visão estranha. O muro, ele disse que ele teve o entendimento na visão que o muro tinha sido levantado a prumo. Ou seja, o muro estava totalmente retinho, porque ele tinha sido levantado por profissional a prumo, por Deus a prumo, direitinho, retinho. E ele era o construtor. Ele mesmo estava com um prumo na mão. Esse é o Espírito Santo na nossa vida. Nós somos muito tortos. Não tem noção. Você não tem noção. Você só olha para o outro que é torto. Mas você é tão torto ou mais torto a pessoa que você acha mais torta na vida. É verdade. Nós somos... Essa é a nossa natureza. Se você nasceu aqui na Terra, você nasceu. Você é torto. Você é cheio de defeitos. E quando você aceita Jesus como Senhor e Salvador... Aí você fala, aí minha vida mudou, tudo mudou. Sim, mudou. Você não vai para o inferno, você vai para o céu. Mas você continua torto. E você precisa de restauração. Você precisa de cura, de restauração. Você precisa do Espírito Santo endireitando e consertando, restaurando suas emoções, colocando uma nova forma de pensar, restaurando toda a tua vida para que você ande ereto, para que você tenha velocidade, porque quando a gente anda retinho, a gente tem um ritmo, nós podemos correr. Mas nós vamos falar nessa noite de uma pessoa que foi ali que foi o primeiro Pentecoste. Eu não posso deixar de falar de Moisés. Eu gostaria que você abrisse agora sim em Êxodo 19. Êxodo 19. Sabe, Moisés ele teve um encontro espetacular com Jesus no meio da sarça. Quando você chega em Atos capítulo 7, você tem, Estevão tem, não sei se você está me acompanhando, falei rápido, vamos lá. Moisés, ele teve um encontro com a sarça, aí está muito claro, todo mundo sabe. Nesse encontro na sarça, a gente só sabe em Êxodo que tinha uma sarça, que tinha, era espetacular, o fogo que estava sobre a sarça, esse fogo atraiu Moisés, ele chegou perto e a gente vê um diálogo é travado entre a pessoa que está na sarça, que é Deus, e Moisés. Só que quando a gente chega em Atos capítulo 7, Estevão tem a revelação e ele nos conta ali em Atos capítulo 7. O Senhor conta e mostra para Estevão que a pessoa que estava no meio da sarça e conversava com Moisés foi Jesus. Esse foi o primeiro encontro de Moisés com a sarça, com Deus, porque ele tinha um chamado. Isso é interessante, você sabe que você tem um chamado, você sente que você tem um chamado, você pode até não identificar qual é o teu chamado, mas você sabe que você tem um chamado. No decorrer da nossa caminhada, que você entende que você tem um chamado, quando você não deixa que o Espírito Santo trabalhe no teu interior, você continua a fazer, como eu disse, você é torto, está torto, continua a fazer coisas erradas. Então, Moisés entendeu que ele tinha um chamado para libertar o povo, mas ele se precipitou, matou um egípcio querendo fazer justiça com a sua própria mão. E nesse erro é assim que o diabo vai nos roubando. Quando a gente escolhe permanecer torto, nós erramos. E quando nós erramos, nós perdemos a autoridade. E aí Moisés perdeu a autoridade diante de todos aqueles demônios do Egito. Ele ficou fraco. Ele perdeu a autoridade diante de Faraó. Ele perdeu a autoridade diante dos homens. E a única opção que lhe restou
foi fugir. É assim que muitas pessoas se afastam, esfriam, não estou falando nem de desviar, mas se afastam do seu chamado, se afastam da promessa de Deus, vão esfriando, esfriando, vão entrando numa rotina, e a pior coisa que tem é você entrar numa rotina. Nós temos um Deus que se renova a cada manhã. É impossível. Se você tem uma rotina com Deus, eu digo para você que você já esfriou e nem percebeu. Você precisa todos os dias buscar a Deus, mas dentro desse todos os dias, cada dia é diferente. E a unção, eu venho falando para vocês, a unção que você recebeu ontem não serve para hoje. Você precisa de unção nova a cada manhã, de unção nova a cada dia. Então Moisés, ele estava desgastado, porque ele tinha fugido. Ele tinha fugido de uma situação, ele fugiu do chamado dele, ele fugiu de tudo aquilo que Deus tinha para ele. Mas, de repente, ele se encontra com o Senhor na sarça. Esse encontro colocou as coisas na vida de Moisés em ordem. Pelo menos ele voltou para o chamado, mas Moisés ainda não estava cheio do Espírito. E você vai dizer, mas será que Moisés ele fica cheio do Espírito? Talvez você vá estranhar o que eu vou falar, porque Moisés está numa outra dispensação. Moisés está no Antigo Testamento, mas eu vou mostrar para você que Deus tem as suas exceções no Antigo Testamento. E a prova de que Deus tem as suas exceções é que no Monte da Transfiguração, ele aparece ali. E ali nós entendemos que ele foi uma pessoa mais do que especial, de que ele conversava com Jesus, Elias de um lado, Moisés do outro, e Moisés, ele, e ali Jesus estava mostrando, olha, esses dois homens receberam o que ninguém recebeu, eles receberam uma porção, eles ficaram cheios do Espírito na geração deles, porque eles tinham que fazer algo muito impactante. Moisés tinha que tirar uma nação da escravidão, ele tinha que enfrentar todos os demônios do Egito. E eu digo para você que você também tem uma tarefa muito especial na geração que você foi colocado. Você tem que enfrentar demônios violentos. Como que hoje, o que ocupa a mídia hoje? Vai pensando no que ocupa a mídia hoje. A crise, a esterilidade financeira, a escassez, o que, que ocupa a mídia hoje? A violência, o gênero, que já você não pode dizer que é gênero feminino, gênero masculino. Eu digo para você que nós estamos vivendo uma geração complicada e com demônios de uma hierarquia altíssima, trabalhando de uma forma muito intensa. E você precisa estar cheio do Espírito Santo para prevalecer, meu querido. Senão você não vai prevalecer. E Moisés precisava estar cheio do Espírito Santo para prevalecer contra todos os poderes, principados e potestades de uma nação. Ele era um único homem ali e Deus era com ele. E ele recebeu duas promessas. Eu não sei se você lembra que quando ele vai em Êxodo 4, ele vai diante de Faraó. Deus fala, antes dele ir para diante de Faraó, ele tem aquela experiência que ele coloca a mão dele dentro do coração, Deus manda, ele põe, ele tira, e a mão dele está leprosa, e Deus fala, põe a mão de novo, ele põe, e ele tira, e a mão dele está sadia. Primeira promessa de Moisés, que é a promessa para você, e que é o Espírito Santo trabalhando em nós. Cura. Para prevalecermos, nós precisamos ser curados, nós precisamos ser restaurados. Você tem um chamado tão forte quanto o chamado de Moisés. Você tem uma palavra do céu tão forte quanto a palavra que foi liberada sobre a vida de Moisés. Mas Deus está falando nessa noite, você precisa estar cheio do meu Espírito para ser completamente curado, completamente restaurado, para que eu possa me fazer forte na tua fraqueza. Diga o fraco... Eu sou forte. Eu vou falar de novo. Diga ao fraco. Esse é o nosso lema. Diga ao fraco. Não adianta. Gente, eu, quando minha mãe, quando nós não éramos convertidos, já falei para vocês. Minha mãe me levava, me arrastava para Xeixunoye. E chegava lá na Xeixunoye. E aí começava aquele japonês, só falar japonês. Acho que era já Deus me preparando que eu ia
ter que ficar indo lá para o Japão, né? E o japonês falando em japonês ali, e eu falando, mãe, eu não estou entendendo nada. Menina, fica quieta. Aí eu ficava, obedecia, ficava quieta. E lá o japonês, sei lá, se eu machucava o meu pé, porque criança anda para lá, anda para cá, fala, não está doendo, não está doendo. Mas está doendo. Não, você tem que falar, não está doendo, não está doendo, não está doendo. Então, Deus não é xixuí, não falar, eu digo fraco, eu sou forte, ficar repetindo isso, não adianta nada. O que você tem que dizer é, eu sou fraco, eu preciso da tua força, eu preciso do Espírito Santo. Quem aqui precisa do Espírito Santo? Eu preciso do Espírito Santo. Por isso, eu, Naira, fraca, eu digo, eu sou forte em Cristo Jesus. Eu preciso de Cristo dentro de mim, eu preciso do Espírito dentro de mim para que eu seja curada. Essa é a primeira resposta, a primeira promessa para Moisés, porque ele viu que sem o Espírito, ele todo descontrolado no temperamento dele, ele tinha feito aquela besteira, ele tinha perdido tempo na vida dele, e a gente, quando a gente faz besteira, a gente perde tempo, e Deus está querendo remir tempo, porque ele está com pressa, Deus está com pressa na tua vida, ele mais do que você, ele quer cumprir as promessas na sua vida. Então, a primeira promessa, a segunda promessa, o púlpito está quebrando. A segunda promessa foi quando ele falou, joga a vara que você tem na mão. Ele jogou, a vara virou uma serpente. E ele diz agora, pega pela cauda a vara, que era naquele momento estava uma serpente. Moisés pegou pela cauda e voltou a ser vara. E Deus estava mostrando para e a segunda promessa para Moisés. Moisés, você precisa ficar cheio da minha presença para que você tenha poder e autoridade. Só cheio do Espírito Santo eu tenho poder e autoridade. Os demônios não fogem de você se você não for cheio do Espírito Santo. Porque sem o Espírito Santo você tem pouco poder e você tem pouca autoridade. O que traz poder e autoridade na tua vida é você ser cheio do Espírito Santo. Quando nós somos cheios do Espírito Santo, nós somos curados. Quando nós somos cheios do Espírito Santo, nós temos poder e autoridade para expulsar demônios e para eles baterem retirada e eles correrem de nós em nome de Jesus. Amém? Na segunda-feira, eu estou me preparando para Pentecostes. Na segunda-feira, eu tive um sonho e eu falei assim, e quando eu acordei, eu sabia que eram dois demônios. E ali foi algo muito forte. Eu falei, bom, eu não vou falar ainda para o Jonas. Eu vou buscar em Deus. Se realmente Deus mostrar que é ele falando, eu falo para ele. Passou a manhã, eu não contei, e o meu coração disparando. Passou a tarde, eu só orando, e eu não contei, e meu coração disparando. E eu falei, Senhor, se realmente é o Senhor querendo falar comigo, então o Senhor me visita nessa noite de novo. Para que eu fui falar isso? Foi pior que a noite anterior, de terça para quarta. Foi pior do que a noite anterior. Eu quero te dizer, e Deus mostrou planos, todo tipo de artimanha de Satanás para destruir essa igreja. E eu quero dizer para você, quando você está cheio do Espírito Santo, Deus antecipa, Deus mostra, não é para você sofrer por antecipação, Deus mostra para que você ore e se levante com poder e autoridade e destrua todo projeto, toda estratégia das trevas contra a tua família, contra a igreja, contra a tua vida profissional, contra tudo aquilo que se levanta na sua vida. Você vai ter experiências tremendas quando você está cheio do Espírito Santo, porque quando você está cheio do Espírito Santo, os dons fluem através da tua vida. Deus fala com um com visão, o outro com sonho, ou por um com outros. Deus fala com revelação através da palavra. Enfim, Deus fala de muitas formas. Deus fala através dos dons. Mas uma igreja que não está cheia do Espírito Santo é uma igreja que está vulnerável a todo ataque das trevas. Uma família onde pelo menos um não esteja cheio do Espírito Santo é uma família vulnerável ao ataque das trevas. Por isso você precisa ser cheio do Espírito Santo. E Deus marcou um encontro para que isso acontecesse. Ele disse para Moisés, Moisés, o maior evento parece que é vocês terem saído do Egito. Realmente foi tremendo.
Uma nação inteira sai restituída, sai com poder e glória do Egito. Não ficou, como Moisés profetizou, nenhuma unha do que é meu vai ficar no Egito. E não ficou mesmo. Nenhuma criança, ninguém ficou, nada ficou no Egito. Eles saíram restituídos, eles saíram curados. Mas Deus falou, eu tenho uma festa. Em Êxodo capítulo 5, eu tenho uma festa que eu quero que vocês celebrem para mim no deserto. E ali, parece estranho, é o lugar menos provável para você celebrar uma festa. E eu digo para você que no lugar de maior escassez que você possa estar vivendo e a nossa nação está vivendo, o Senhor tem uma festa marcada para conosco neste momento de crise, neste momento de escassez. Diz, levanta a mão. Diz, Deus tem um encontro marcado comigo. Eu vou festejar no meio da crise. Eu vou festejar no meio do problema. Porque Deus é um Deus de milagre, Deus é um Deus de sinais, de prodígios e de maravilhas. É agora, nós somos testemunhas do Deus vivo. Sabe o que é ser testemunha? A pessoa olha para você e ela diz, anda com Deus. Deus age na vida dele. Sabe, eu tenho que ir de 3 em 3 meses. E de 3 em 3 meses eu tenho que lembrar o quanto Deus foi maravilhoso me curando do câncer. E ali, nessa última vez, quando o médico viu todos os exames normais, ele disse assim, Naira, eu tinha um milagre para contar em 30 anos de profissão, em 30 anos de Inca. Há 20 anos atrás, uma garota de 30 anos, ela entrou no meu consultório. Quando ninguém, naquele momento ela tinha 30 anos. Quando não era costume fazer exames dessa forma, ela disse, eu quero fazer tudo que eu tenho direito, porque eu acho que eu estou com alguma coisa. E ele falou, eu achei que era alguma coisa da cabeça dela. E eu falei, tá bom, vou fazer para te tranquilizar. Ela estava, a mama dela densa, ninguém detectava, palpando, não te parecia que não tinha nada. Mas quando fez os exames, ela estava com as duas mamas tomadas e deu tempo. Não tinham atingido o linfonodo, a despeito das duas mamas estarem tomadas, e deu tempo. E fez a cirurgia. E ela está viva até hoje. Ele fala, eu contava esse meu milagre, esse milagre dela, né? Porque eu não tive nenhuma participação, o doutor Alfredo fala. Agora eu tenho o segundo milagre, porque você é a segunda paciente que chega aqui e diz, eu estou com uma dor, não saiu nada no exame, mas eu tenho uma dor. E ele fala, é o teu anjo, o anjo que Deus colocou do teu lado é que te cutuca para você sentir algo que nem a mamografia detectou. A mamografia não detectou. Eu quero te dizer que você tem um Deus de sinais, prodígios e maravilhas. Ele é o mesmo Deus ontem, hoje e eternamente. Ele cura como ele curava ontem. Ele restaura como ele restaurava ontem. Por isso, quando você lê agora comigo Êxodo 19, eu quero te dizer que o trabalho de Deus em Êxodo 19 e em Atos capítulo 2 é o mesmo que ele tem para você hoje. A mesma medida de poder ou mais ele tem para nós. Então ele tinha essa festa em Êxodo 19. Quando Moisés subiu ao monte, no versículo, leia comigo no versículo 4, ele disse, fala para o povo, fala o seguinte, Moisés, vocês têm visto o que eu fiz aos egípcios e como vos levei sobre asas de águia e vos cheguei a mim. Você tem um Deus que ama ter um encontro contigo. Ele faz você, quando ele tirou uma nação, não era para levar essa nação, era para levar para uma terra prometida. Mas mais do que para uma terra prometida, o movimento era, eu vou trazer essa nação para perto de mim. Eu quero os meus filhos bem perto de mim. Só que o esfriamento faz com que a gente se afaste. E Deus está dizendo, Pentecostes, é tempo de te lembrar que eu sou um Deus de perto. Eu sou um Deus que gosta de estar muito perto. Eu tenho saudade, como está escrito em Cantares, do teu rosto. Eu tenho saudade da tua voz. Eu tenho saudade
do encontro quando você era apaixonado por mim. Eu quero que reavive a paixão que você um dia teve por mim. Eu quero que o seu coração dispare só de ouvir uma música, porque você sente a minha presença. Eu quero que o teu coração dispare quando você entra na minha presença para orar, porque você percebe que eu cheguei para te ouvir. Você tem um Deus que ouve. Você tem um Deus de perto. Você tem um Deus de encontro. Um encontro. Eu tenho uma música que marcou a minha conversão. E eu amava, porque eu sou de uma época que a gente cantava sempre os mesmos corinhos. Eu não era de uma igreja tradicional, então a minha igreja era só corinho. Eu cantava um ou outro hino, mas eram sempre os mesmos corinhos, porque era uma época de poucas músicas. E a primeira música que a gente sempre cantava e a gente não enjoava era "Eu Tenho Um Encontro Marcado". E eu, meu coração disparava. Ele tem um encontro marcado. Eu tenho um encontro marcado com Deus. Ele tem um encontro marcado comigo. Eu levava isso muito a sério. Eu levo isso muito a sério. Se passaram muitos anos. Muitos anos. Mas eu levo muito a sério. Meu coração ainda dispara quando eu sei que eu venho para a casa de Deus. Eu não considero esse lugar um lugar comum, nem um lugar qualquer. É um lugar onde eu vou me encontrar com a presença de Deus. E ele falou para Moisés: Moisés, eu comparei com águia. Eu tirei o povo e coloquei nas minhas asas, porque eu estou querendo explicar para você, Moisés, porque eles não vão entender. Eu estou tentando explicar para você, Moisés, você que está mais pertinho de mim, que o meu espírito é como a águia. Como que a águia trabalha, meu amado? A águia, ela faz o ninho, os filhotes, eles nascem, eles ficam confortáveis no ninho, mas chega um dia, parece que a águia enlouqueceu. Aquela águia tão amorosa, que cuidava tão bem daqueles filhotes, chega um tempo determinado. Fala comigo, tempo determinado. O tempo de voar, o tempo de crescer, o tempo de ter altitude. Um novo tempo na vida daqueles filhotes. Quando chega o tempo determinado, ela não tem dó nem piedade. Ela desmonta o ninho. E aqueles filhotes assustadérrimos despencam. Alguns perdem altitude de imediato, a maior parte deles. Mas aí a águia conseguiu, a águia mãe conseguiu o que ela queria: atrair a atenção do filhote. Porque ele estava tão acostumado com a presença da comidinha, nem olhava mais para a mamãe. Eu estou com fome, eu quero a comida. É assim que a gente, quando passa tempo na casa de Deus e você não é avivado, você está acostumado que tem a pregação, você vai ter a comidinha na tua boca. Aí matou um pouquinho a fome. Daqui a pouquinho você tem até, você adquire vícios. Você começa a dizer, até escolher: não gosto desse preletor, não gosto daquele. Eu acho hoje que foi fraca a palavra, o alimento foi fraco. Aí você começa a ser exigente. Você nem olha mais para Deus. Você está olhando para o preletor, que está ali levando a minhoquinha para você, que está levando ali o alimento para encher a tua barriguinha. E aí, quando Deus te vê desse jeito, cuidado. Ele começa a desmontar o teu ninho. Ele começa a desmontar o teu ninho. Eu vou ter que atrair a tua atenção. Você está olhando só para a minhoca. Você está olhando só para encher. Você está olhando para mim só para encher a barriga, é? Jesus reclamou assim em João capítulo 6. Ele disse: esse povo só quer pão. Eles me seguem porque eles querem o pão. E vocês? Falou para ele: vocês também querem me deixar? Pode deixar. Aí Pedro falou: mas para onde eu vou? Só o Senhor tem palavras de vida eterna. Meu querido, todos nós passamos pela experiência do ninho desfeito. Essa crise no Brasil é Deus desfazendo o ninho de estruturas, de igrejas que confiavam no seu dinheiro, na sua estabilidade. E até mesmo de levitas que confiavam nas suas agendas, que confiavam nas suas estruturas, na sua vida. Deus começou a desfazer o ninho de todo mundo aqui no Brasil, porque o Brasil estava engessado, estava frio, estava morto. As igrejas tinham aparência de que estavam vivas, mas não estavam vivas. Elas estavam acostumadas com a presença de Deus, com um pouco da presença de Deus que vinha num culto. Deus falou: vou sacudir.
Vou fazer aqueles filhotes, quando eles começam a despencar a altura. Meu querido, a primeira coisa que eles fazem é olhar para a mãe. Cadê a mãe? Cadê a mãe? Cadê a mãe? E a mãe está lá voando do lado. E a mãe não deixa cair. E a águia pega e sobe. Eles de novo põem ali na rocha. E eles despencam e ela põe de novo. Eles voam um pouquinho na asa delas, experimentando uma nova altitude, uma nova velocidade. Deus quer te dar uma nova altitude. Deus quer te dar uma nova velocidade. Ele não vai te destruir. Você não vai cair, despencar e esborrachar, meu amado. Ele está voando do teu lado, chamando a tua atenção. Olha para mim, ele está falando. Eu quero que você olhe para mim. E você tem que olhar para mim. E quando o filhote olha para a mãe, ele fala: ei, gostoso voar na asa, gostoso voar na asa da mãe, mas eu estou pesado. Eu acho que eu vou começar a voar. Eu acho que eu vou começar a voar. E quando ele tenta e ele começa a voar, sabe quando ele começa a voar? Quando ele vê que ele tem força. Quando ele vê que ele tem uma força no seu interior. E sabe quando você vai começar a voar? Quando você ficar cheio do Espírito Santo. E você entender que o Espírito Santo fica do teu lado para te ajudar. Que o Espírito Santo te socorre quando você está caindo. Ele te ajuda na tua fraqueza. Ele te ajuda até a orar aquilo que você não consegue orar sozinho. O Espírito Santo é o consolador. O Espírito Santo é o ajudador. O Espírito Santo é a força explosiva de Deus disponível para nós. O Espírito Santo vai trazer nova altitude. O Espírito Santo vai trazer nova velocidade na tua vida, em nome de Jesus. E aí Moisés subiu. Moisés subiu, e eu quero que você leia comigo. No versículo, e ali está escrito, Êxodo 19, deixa eu pegar meu óculos. Sem óculos não dá. Êxodo 19, versículo 16. E ele falou: olha, Moisés, fala para o povo se preparar, porque daqui 3 dias eu vou descer. E eu vou descer, e vou descer com tudo. Ele tinha dito para Moisés já no versículo 10 e no versículo 11: eu vou descer com trovões, com raios, eu vou descer com todo o meu poder, eu vou descer com tudo que eu tenho direito. Moisés sabia disso, ele não foi tomado de surpresa. Ele tinha uma promessa, a promessa era para ele. Sabe, Moisés, e aí Moisés falou para o povo: gente, se prepara, porque algo vai acontecer. Versículo 17. E Moisés levou o povo, 16, ao amanhecer do terceiro dia, houve trovões e relâmpagos, e uma espessa nuvem sobre o monte, e muito forte clangor de trombeta, de maneira que todo o povo estava no arraial e se estremeceu. Moisés levou o povo fora do arraial ao encontro de Deus. Fala comigo, ao encontro de Deus. E puseram-se ao pé do monte, todo o monte Sinai fumegava, porque o Senhor descera sobre ele em fogo, e sua fumaça subiu como fumaça de uma fornalha, e todo o monte tremia grandemente, e o clangor da trombeta ia aumentando cada vez mais. Moisés falava e Deus lhe respondia no trovão, e descendo o Senhor para o cimo do monte Sinai, chamou o Senhor a Moisés para o cimo do monte, e Moisés subiu. Que coisa espetacular, parece Spielberg. E ali você vê uma imagem tremenda. Imagina, se coloca no lugar daquelas pessoas. Era trombeta, um barulho. Está escrito aqui que o som da trombeta só aumentava. E era trombeta, então era uma explosão de som. Era uma explosão de barulho, não só de trombeta, mas de trovão. Era uma explosão de cores, era o fogo, era a fumaça, era tudo, era uma explosão de tudo. Era uma explosão visual, uma explosão auditiva e uma explosão em todos os sentidos de todo aquele povo que estava ali ao pé do Monte Sinai. Mas parece que Moisés estava inabalável diante de tanta explosão. Moisés estava no meio da explosão. Você não chama atenção, não? Está escrito aqui que o som da trombeta só aumentava. Está escrito ou não está escrito? Gente, é quarta-feira, você chegou cansado do trabalho, mas vamos lá, participa. Está escrito ou não está escrito?
Então, está escrito que o som da trombeta só aumentava. Como é que Moisés falava? E está escrito o quê? Que Moisés falava e Deus respondia. Como é que Deus ouvia Moisés? É fácil, Deus é Deus. Agora, como Moisés ouvia Deus no meio de tanto trovão, trombeta? Sabe por quê? Deus só queria mostrar. Deus fez tudo isso, para mostrar duas coisas. Primeiro, quando ele vem para valer. É explosão de poder. E o Espírito Santo de Deus é explosão de poder. Você não enxerga com os teus olhos físicos, você não ouve com os teus ouvidos ou os físicos, mas o que está acontecendo aqui nesse lugar agora é um som de trombeta, são os trovões, são os raios do Senhor, é o poder de Deus, é o Espírito Santo de Deus. E você acha que nada está acontecendo? Porque você está ouvindo a minha voz. Porque você está ouvindo o som do louvor, da música. Mas tudo está acontecendo ao teu redor. Moisés estava mostrando a nossa dispensação. Moisés ali era uma sombra do que a igreja é hoje. Nós estamos no meio da explosão de poder e não somos destruídos. Nós estamos no meio da explosão de poder. Ouvimos Deus e Deus nos ouve, porque nós estamos na dispensação da graça. Você está na dispensação da graça. E Moisés ali antecipou, Deus antecipou na vida de Moisés a dispensação da graça. Mas algo aconteceu. O que está escrito? Lê comigo de novo. No versículo 20. Descendo o Senhor. Fala comigo. Descendo o Senhor. Desanimado desse jeito. Fique em pé com a Bíblia aberta. Vamos ver se você ganha força. Gente, às vezes eu tenho vontade de descer. De te sacudir. Até você acordar. Mas não sou eu. É o Espírito Santo que te acorda. É o Espírito Santo que te desperta. Então busca a força do Espírito Santo agora. E leia comigo, fala: descendo o Senhor. Deus está descendo hoje, agora, neste lugar. Descendo o Senhor no cimo do monte. O que que ele fez? Leia na tua Bíblia. Ele desceu, ele foi. Eu faço uma pergunta, antes de você ler. Ele desceu no cimo do monte ou ele desceu no pé do monte? No cimo do monte. Aonde que estava a multidão? No pé do monte. Aonde que estava Moisés? Um nível acima da multidão, mas ainda não estava no cimo. Ele estava a caminho. Ele estava acima na montanha, mas não estava no cimo. Ainda não era o que Deus queria. Deus queria na vida de Moisés mais poder, mais autoridade, porque ele tinha um deserto a enfrentar. Ele tinha serpentes, ele tinha escorpiões, ele tinha amalequitas, ele tinha inimigos por todos os lados, ele tinha escassez por todos os lados, e ele precisava de poder e autoridade para não ser destruído no deserto. Você não vai ser destruído no deserto se você subir até o cimo do monte. E Deus chamou Moisés: vem para o cimo, vem para o cimo. E Moisés olhou para baixo. Lá embaixo nada está acontecendo. Aqui em cima tudo está acontecendo, mas eu posso subir um pouquinho mais. E Moisés subiu para o cimo do monte. E ele foi escondido pela glória. E ele foi coberto pela glória. Por isso, meu irmão, deixa agora a tua Bíblia. Começa a mergulhar na glória. Começa a subir para o cimo do monte. O Senhor desceu com clangor de trombeta. O Senhor desceu no meio dos raios e dos trovões. Satanás não te enxerga no meio dessa explosão de poder. Ele não te vê, ele não te impede, ele não pode te impedir. Por isso agora o Senhor te chama: vem pro cimo, vem pro cimo. Sobe, sobe, sobe. Ganha altura, ganha altura. Vem ao meu encontro e recebe, recebe o meu poder, recebe a minha autoridade.